Numa campanha histórica, a seleção brasileira garantiu seu lugar na Copa do Mundo. Só que a jornada rumo à Rússia ainda não acabou. Quinta depois de A Força do Querer, um novo desafio vai testar os nossos titulares. Brasil e Equador, pelas eliminatórias da Copa. Futebol na Globo, aqui é emoção. Oferecimento Chevrolet Onix, conectando você a um trânsito mais colaborativo. Ricardo Eletro, refrigeradores duplex inox no site loja. Johnson's Desodorante, máxima proteção sem agredir a pele. FI Itaú, agora com busca por voz. Skol, redondo é sair do seu quadrado. E Vivo Turbo, a única internet que você compartilha.